Agora a gente fala da taxa de desemprego do país no terceiro trimestre, que caiu em algumas regiões, e o DF está nessa lista. A Cris Otaviano vai contar detalhes para a gente. Qual é a nossa situação, Cris, em comparação a outras regiões do país? Bom dia para você. Oi, Neila, bom dia para você, para quem está com a gente aqui no DF no Ar. O Distrito Federal continua com o que a gente chama de taxa de desemprego estável, comparada ao segundo trimestre deste ano. Essa medida é feita pela Pesquisa Nacional a Domicílios, no país inteiro, e das 27 unidades da Federação, 3 apresentaram uma queda relacionada ao desemprego. Essas são as unidades federativas de São Paulo, Maranhão e Acre. Aqui no Distrito Federal, Neila, a gente tem uma característica no nosso mercado de trabalho, que ele é tomado em boa parte pelos cargos públicos. Acontece que nos últimos 3 meses, considerando o terceiro trimestre que é analisado por essa pesquisa, a gente não teve tantas vagas criadas assim para o setor público, tanto o federal quanto o setor público aqui local. Então a gente tem aí essa marca de estável dentro da pesquisa da PNAD para o DF. DF é um pouquinho diferente do resto das unidades federativas do país em relação à situação de ocupabilidade ou desemprego ou desocupação, como assim chama o IBGE. Sabe uma coisa interessante de se marcar aqui? Tenho 2 dados que são relevantes, talvez, para a gente olhar. A taxa de desemprego, e isso falando numa média nacional, ela é maior para os homens e menor para as mulheres. E aqui é um ponto que a gente bate bastante aqui no DF no Ar, para você que é nosso amigo toda manhã, e está relacionada à sua habilidade de buscar o ensino ou a educação. Sabe que dentro dessas pessoas que estão desempregadas, a maior parte dos desempregados são aqueles que não têm o ensino médio completo. Aí a taxa média de desemprego é para aqueles que têm o ensino superior incompleto. E as pessoas que conseguem se empregar ainda mais são aquelas que têm o curso superior, que completaram o curso universitário. A gente sempre marca aqui a importância de você buscar uma qualificação. E está aqui, ó, a pesquisa mostrando em relação à ocupação dentro dessas margens de vaga. A notícia boa em relação a isso é que um outro dado também que é levantado pelo IBGE mostra que as pessoas que têm até 39 anos de idade são aquelas que estão num patamar maior de inatividade. O que, que é isso? São aquelas pessoas que não estão ocupadas em lugar nenhum, mas que também não estão procurando emprego por alguma razão. Estas pessoas, até os 39 anos de idade, elas são o maior grupo dentro dessa qualificação de pessoas que não estão em busca de nada. E aí a gente, considerando os jovens, a gente pode imaginar ou esperar que esses jovens não estão buscando emprego nesse momento da vida, exatamente porque eles estão aí ocupando o tempo deles em ocupação. E um último dado que eu quero mostrar para vocês tem a dizer a respeito da informalidade, que hoje, em uma média nacional, representa 40% das pessoas que estão dentro do mercado de trabalho, com idade para trabalhar, fazendo algum tipo de atividade remunerada. Quase metade das pessoas está dentro desse mercado de informalidade. Aqui dentro do Distrito Federal, esse índice é de 30% da nossa população economicamente ativa, aqueles a partir dos 14 anos de idade, o que não é de todo ruim, já que as pessoas estão buscando se ocupar de alguma maneira, o dinheiro está circulando e isso de alguma maneira move sim a economia. O lado ruim dessa história é que essas pessoas não têm a carteira assinada, não podem contar com os benefícios de previdência, enfim, esse aí é o retrato desenhado pelo IBGE que a gente trouxe aqui para você.